Olá, meus amigos, tudo bem? O objetivo desse programete é apresentar os nossos projetos de forma curta. Nós vamos falar aqui sobre o projeto Som do Parque. O Som do Parque consiste em criar um espaço físico dentro do parque que vai permitir com que bandas locais se apresentem. Para isso, as bandas locais vão ter à disposição um palco fixo, sonorização e iluminação. E de quinta a sábado nós vamos ter apresentações de bandas locais que vão utilizar o espaço para lançar CDs, DVDs, enfim, lançar os seus trabalhos esses que nós não conseguimos verificar, conhecer, porque faltam espaços adequados. Então, o objetivo é proporcionar à cultura do DF um espaço digno, com infraestrutura adequada para a apresentação desses trabalhos. Então, muito obrigado e até o próximo programete.